cidade do fanatismo e da perdição. Na alcova do sacerdote dorme agosto a Amásia. No leito da vendida se pendura o crucifixo lívido. É um requintar de gozo blasfemo, que mescla o sacrilégio à convulsão do amor, o beijo lascivo, a embriaguez da crença. Era em Roma, uma noite a lua ia bela, como vai ela no verão por aquele céu morno. O fresco das águas se exalava como um suspiro no leito do Tibre. A noite ia bela. Eu passeava a sós pela ponte de... As luzes se apagaram uma por uma nos palácios. As ruas se faziam ermas, e a lua sonolenta se escondia no leito de nuvens. Uma sombra de mulher apareceu numa janela solitária e escura. Era uma forma branca. A face daquela mulher era como de uma estátua pálida à lua. Pelas faces dela, como gotas de uma taça caída, rolavam fios de lágrimas. Eu me encostei à aresta de um palácio. A visão desapareceu no escuro da janela, e daí um canto se derramava. Não era só uma voz melodiosa. Havia naquele cantar um como choro de frenesi, um como gemer de insânia. Aquela voz era sombria como a do vento à noite nos cemitérios, cantando anênias das flores murchas da morte. Depois o canto calou-se. A mulher apareceu na porta. Parecia espreitar se havia alguém nas ruas. Não viu ninguém. Saiu. E eu a segui. A noite ia cada vez mais alta. A lua sumira-se no céu, e a chuva caía às gotas pesadas. Apenas eu sentia nas faces caírem-me grossas lágrimas de água, como sobre um túmulo prantos de órfão. Andamos longo tempo pelo labirinto das ruas. Enfim, ela parou. Estávamos num campo. Aqui, ali, além eram cruzes que se erguiam entre o ervaçal. Ela ajoelhou-se. Parecia soluçar. Em torno dela passavam as aves da noite. Não sei se adormeci. Sei apenas que quando amanheceu achei-me a sós no cemitério. Contudo, a criatura pálida não fora uma ilusão. As urzes, as cicutas do campo santo estavam quebradas junto a uma cruz. O frio da noite, aquele sono dormido da chuva, causaram-me uma febre. No meu delírio, passava e repassava aquela brancura de mulher. Gemiam aqueles soluços, e todo aquele devaneio se perdia num canto suavíssimo. Um ano depois, voltei a Roma. Nos beijos das mulheres nada me saciava. No sono da saciedade me vinha aquela visão. Uma noite, e após uma orgia, eu deixara dormida no leito dela a Condessa Barbora. Dei um último olhar àquela forma nua e adormecida, com a febre nas faces e a lasciva nos lábios úmidos, gemendo ainda nos sonhos como na agonia voluptuosa do amor. Saí. Não sei se a noite era límpida ou negra. Sei apenas que a cabeça me escaldava da embriaguez. As taças tinham ficado vazias na mesa. Nos lábios daquela criatura eu bebera até a última gota o vinho do deleite. Quando dei acordo de mim, estava num lugar escuro. As estrelas passavam seus raios brancos entre as vidraças de um templo. As luzes de 4 círios batiam no caixão entreaberto. Abriu. Era o de uma moça. Aquele branco da mortalha, as grinaldas da morte na fronte dela, naquela tez lívida e embaçada, o vidrento dos olhos mal apertados. Era uma defunta. E aqueles traços todos me lembraram uma ideia perdida. Era o anjo do cemitério. Cerrei as portas da igreja que ignoro porque eu as achara abertas. Tomei o cadáver nos meus braços para fora do caixão. Pesava como chumbo. Sabeis a história de Maria Stuart degolada e do algoz, do cadáver sem cabeça e do homem sem coração. Como a conta abrandou-me. Foi uma ideia singular a que tive. Tomei-a no colo. Preguei-lhe 1000 beijos nos lábios. Ela era bela assim. Rasguei-lhe o sudário. Despi-lhe o véu e a capela como noivos despe a noiva. Era uma forma puríssima. Meus sonhos nunca me tinham evocado uma estátua tão perfeita. Era mesmo uma estátua. Tão branca era ela. A luz dos tocheiros dava-lhe aquela palidez de âmbar que lustra os mármores antigos.
O gozo foi fervoroso. Se vê em perdição aquela vigília. A madrugada passava já frouxa nas janelas. Aquele calor de meu peito, a febre de meus lábios, a convulsão de meu amor. A donzela pálida parecia reanimar-se. Súbito abriu os olhos empanados. Luz sombria iluminou-os como a de uma estrela entre a névoa. Apertou-me em seus braços. Um suspiro ondeou-lhe nos beiços azulados. Não era já a morte. Era um desmaio. No aperto daquele abraço, havia contudo alguma coisa horrível. O leito de laje onde eu passara 1 hora de embriaguez me se resfriava. Pude a custo soltar-me daquele aperto do peito dela. Neste instante ela acordou. Nunca ouvistes falar da catalepsia? É um pesadelo horrível aquele que gira ao acordado, que emparedam num sepulcro. Sonho gelado em que sentem os membros tólidos e as faces banhadas em lágrimas alheias sem poder revelar a vida. A moça revivia a pouco e pouco. Ao acordar, desmaiara. Rembucei-me na capa e tomei-a nos braços, coberta com seu sudário, como uma criança. Ao aproximar-me da porta, topei num corpo. Abaixei-me, olhei. Era algum coveiro do cemitério da igreja, que aí dormira de ébrio, esquecido de fechar a porta. Saí. Ao passar a praça, encontrei uma patrulha. O que levas aí? Minha mulher que vai desmaiada. Com essa roupa branca e longa? Serias um roubador de cadáveres? É uma defunta? Vede, ela ainda está quente e morna, desmaiada em meus braços. Ok, senhor, pode seguir. Caminhei, estava cansado. Temeroso de que ouvissem-na gritar e acudissem-me, corri com mais esforço. Quando eu passei a porta, ela acordou. O primeiro som que lhe saiu da boca foi um grito de medo. Mal eu fechar a porta, bateram nela. Era um bando de libertinos, meus companheiros que voltavam da orgia. Reclamaram que abrisse. Fechei a moça no meu quarto e abri. Algum tempo depois, deixei-os bêbado ali. A turvação da embriaguez fez que não notassem minha ausência. Quando entrei no quarto da moça, vi-a erguida. Ria de um rir convulso como a insânia, e um frio como a folha de uma espada. Trespassava de dor o ouvi-la. 2 dias e 2 noites levou ela de febre assim. Não houve sanar-lhe aquele delírio, nem o rir do frenesi. Morreu depois de 2 noites e 2 dias de delírio. À noite saí. Fui ter com um estatuário que trabalhava perfeitamente em cera, e paguei-lhe uma estátua dessa virgem. Quando o escultor saiu, levantei os tijolos de mármore do meu quarto, e com as mãos cavei aí um túmulo. Tomei-a então pela última vez nos braços. Apertei-a em meu peito, muda e fria. Beijei-a e a cobri adormecida do sono eterno com um lençol de seu leito. Fechei-a no seu túmulo e estendi meu leito sobre ele. 1 ano, noite a noite, dormi sobre as lajes que a cobriam. Um dia o estatuário me trouxe a sua obra. Paguei-lhe e paguei o segredo. E quem é essa mulher? Quem se importa com uma palavra? Quem pergunta o nome da prostituta depois que a deixa dormir? Quem a beijou nos lábios antes que deitasse em seu túmulo? Sofieri, não é um conto isso tudo? Pelo inferno que não. Por meu pai, conde e bandido, e pela minha mãe, bela Messalina das ruas, quando eu calquei, com os meus próprios pés, em sua cova de terra, eu juro, levo como amuleto aquela defunta.